excelente. Entendeu? Eu acho que todos os projetos de shows têm que ser assim, misturando bandas diferentes, com diferentes estilos, com diferentes concepções, com poesias também completamente diferentes uma das outras, poetas completamente diferentes um do outro. Eu acho que essa diferença de linguagem que esses eventos têm que cultivar, entendeu? Eles têm que cultivar justamente isso, a diferença de linguagem. Seja em poesia, seja em texto, em imagem, em clipe, entendeu? Eu acho que o maior barato desse evento foi justamente isso, porque ele trabalha com a diferença de linguagem. Só no sapatinho, gostosa. No final das contas, vocês vão para um hotel, transam a noite inteira. 6 meses depois, ela volta, grávida, e quer ter um filho. Conclusão. Você vai pagar pensão pro resto da tua vida. Ela te ama? Não! O que é que ela então? Puta! É puta! Mas você insiste, não entrega os pontos. Vai ao shopping, quer comprar uma calça linda. Uma vendedora se apresenta e te trata como se vocês fossem íntimos. Gostosa e sensual, provocante. Você não enxerga mais nada. Compra calça, cueca, meia, sapato. Conclusão! A vendedora te ama? Não! O que que ela é, então? Puta! É puta! Cidade do Rio de Janeiro, Zona Sul, garota de Ipanema. Gostosa! Você quer morar lá? Tem money? Não. Então não pode não. Moral da história. Essa cidade te ama? Não! O que que ela é, então? Puta! É puta! Calma! Que é isso? Você está tão revoltado, disse a psicanalista diante do meu delírio. É que todas as coisas que eu via, criança, fábrica, escola, todas elas pareciam putas. 30 minutos depois, eu paguei a consulta e voltei sozinho para casa. Com aquela sensação, puta é puta! Você fechar a janela um dia, eu passo na frente do seu olhar. Como o tempo passa diante dela, assim, sem compromisso nenhum, eu vou tocar seu coração, sem aviso, nem pista, nem predestinação. Eu escolhi um vinho para beber no jantar. Na verdade, eu estava indeciso entre um vinho e um conhaque. Na dúvida, eu levei logo os dois. Sa maison, il est de la vampire, de la cuisine, mais j'aime ce pas. Et voilà le jardin des Philippe, le comte invite, bonjour, c'est toi. Comment ça va, la vie, cigarette, il faut qu'il s'y.